Vamos de mais um vídeo. Olha só, gente, logo após 40 dias de chuva, né? Essas plantas, elas estão diretamente na chuva. O que acontece? Elas ficam com essa aparência aqui, ó. Cai todas as folhas. Tem gente que compra a rosa do deserto em floricultura, a planta vem bem bonita, com flores, enfim, cheia de folhas. Quando chega o tempo frio, que a planta começa a amarelar as folhas assim ó e cair fica toda sem folha tem gente que descarta a planta joga fora achando que a planta morreu não gente rosa do deserto quando chega o período frio elas fica assim ó que eu já falei né já tem um, acho que é dois vídeos como eu já tinha falado toda vez que essas plantas fossem evoluindo tanto com as folhas caindo como com as folhas brotando novamente, eu ia fazendo novo, novos vídeos para estar tá compartilhando com vocês, né? O resultado é esse aí, ó. 40 dias de chuva. As folhas caiu tudo. O lote, todos aqui, tá, gente? Olha só. tá As plantas estão em dormência. Então, não adianta é, ficar desesperado. Não adianta estar tá gastando dinheiro com. Fundicida, inseticida, enfim Nem sei falar esse nome direito <laughs> O que vocês aplicar Nesse período, gente, vai ser inútil, né? Para combater fungo Porque de todo jeito a folha vai cair A folha ficou amarela, olha só Ficou amarela assim, ó Não adianta vocês passar nada Porque não tem como salvar, né? Elas vão ficar um bom tempo assim Assim que a temperatura voltar a esquentar elas volta a brotação novamente. Aqui parou de chover um pouquinho, gente. Tem aproximadamente uma semana que não choveu, né? O tempo esquentou um pouco. Só porque o tempo esquentou um pouquinho, olha para aqui, gente, ó. Vocês vão ver que essa planta já tem botões aqui, ó, tá vendo, ó? O mal o tempo esquentou, já vem botões. Tem outra aqui, ó. Olha só. Tá vendo aqui, ó? mais aqui, ó. Além disso, gente, eu gosto de mostrar um passo a passo das plantas, como é que elas ficam, como se desenvolve, porque O intuito do canal é mostrar o meu dia a dia e mostrar tudo sobre rosa do deserto, né? Eu não tô aqui para fazer vídeo só para mostrar plantas bonitas não. Vocês podem ver que eu mostro um passo a passo, porque é fácil você pegar e só colocar vídeo, é, mostrando planta com flor, planta isso, planta aquilo. Enfim, o interessante é você passar por Principalmente para quem tá iniciando, né? pro, pro público já está enganchando. Como é que elas ficam? Porque nem sempre a rosa do deserto vai ficar o ano todo, né? O tempo todo, elas bonitas e colocando flor. Vai ter o período da planta entrar em dormência, vai ter o período da planta ficar feia, enfim. É fase que vai passando nas plantas que vocês que vão começar a cultivar vocês um dia vão enfrentar, não adianta um dia suas plantas vão passar pela essa fase aqui, tá gente? Porque a não ser que você mora em uma região que tenha verão o tempo todo, né, que o tempo seja quente direto, porque o tempo esfriou, começou a chover, as plantas fica assim. Aí tem gente que quer comprar planta. Ah, Cláudio, se eu queria planta com flores, uma planta bonita, na cor amarela ou na cor vermelha, branca. Enfim, gente, nesse período frio assim, não tem como essas plantas ficar bonita, A não ser que a pessoa tenha uma estufa profissional. Porque a estufa profissional, gente, ela vai manter a temperatura, é, a claridade. Enfim, pela parte da, da noite, eles vão... É, ligar uma lâmpada para simular os raios solar. Então, essas plantas em estufa profissional, elas não têm é, não sente tanto quando chega o período frio. Por esse motivo, você chega em uma floricultura, sempre vai ter rosa do deserto florida, rosa do deserto bonita, né? Até engraçando mais uma vez. Enfim, o que eu quis mostrar foi o, o andamento das plantas, como é que elas estão agora no período. Da chuva no inverno, assim que o período da chuva é, terminar, assim que o tempo esquentar, que essas plantas voltar 100% ao normal, faço novos vídeos e mostro para vocês como elas estão. Então, você que é iniciante, está começando a cultivar rosa deserta agora. As plantas de vocês ficou com essa aparência aqui, não se preocupa achando que está morrendo, que não, não está. Apenas entrou em dormência porque a temperatura tá fria. O vídeo de hoje foi esse, um vídeo pequenininho, só para mostrar o andamento das plantas, como, como é que elas estão, né? E como é que fica, na verdade, durante o período frio. Então vocês agora que não tem aquela... Habilidade para identificar, já estão sabendo que as plantas que ficam assim é pelo frio e não está morrendo. Se gostou do vídeo, não esqueça de deixar joinha, compartilha aí. Quem não, peço para quem não for inscrito no canal, se inscreva no canal. E meu muito obrigado e até o um próximo vídeo.